Nas cidades do Vale do Aço, o clima de eleições também foi tranquilo e sem ocorrências graves. Em Patinga, por exemplo, os eleitores não tiveram problemas para exercer o voto. Um forte esquema de segurança foi montado para garantir a tranquilidade durante as eleições. O efetivo da PM contou com 255 militares. Segundo a PM, foram registradas cinco ocorrências relacionadas às infrações eleitorais. Duas pessoas foram presas por fazerem bocas de urna nas sessões de votação. Nós fizemos um planejamento que já é um planejamento muito amplo. Ele começa aí com no mínimo seis meses de antecedência e que hoje né, nós colocamos em prática todo esse planejamento que nós fizemos. E o que é, é, levou aí a eleições bastante tranquilas aqui nas na cidade, sob a área sob a responsabilidade do 14º Batalhão. A marca de Ipatinga é o maior colégio eleitoral do Vale do Aço, com três zonas eleitorais e 668 locais de votação. As 731 urnas eletrônicas chegaram ao cartório por volta de cinco e meia da tarde deste domingo. Balanço extremamente positivo, né? principalmente em relação ao primeiro turno. Nós observamos aí que o fluxo da votação né, transcorreu de forma muito mais tranquila, né? muito mais celere também. Observamos aí que a, a, os locais de votação em que nós tivemos a incidência de filas, essas foram agora bem menores, né? E também em relação às ocorrências com urna eletrônica, né? eu vou substituição de apenas seis urnas eletrônicas né? nos quatro municípios de nossa responsabilidade, Patinga, Santana do Paraíso e Paba, e Búbi. E após as apurações, apoiadores do candidato eleito Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, realizaram carreatas e bandeiraço pelas principais ruas e avenidas de Coronel Fabriciano em comemoração à vitória.